represento a primeira região tradicionalista e o departamento de tradições gaúchas, berço farroupilha, lá na cidade de Guaíba, berço da Revolução Farroupilha, terra de Gomijardim e terra da Recoluta. Dando início à minha prova oral, irei falar sobre o tema sorteado. Comente sobre o item 9 da Carta de Princípios: lutar pelos direitos humanos de liberdade, igualdade e humanidade. Bueno, a Carta de Princípios foi aprovada no 8º Congresso Tradicionalista na cidade de Taquara, com autoria de Glauco Saraiva. O item 9 fala dos direitos humanos de liberdade, igualdade e humanidade. Vamos voltar em 1835. Liberdade, onde nós buscávamos, lutávamos pela liberdade. Na igualdade, os escravos lutavam pelos direitos que tinham que ter como os fazendeiros. Humanidade, lutávamos pelo direito de termos os conceitos básicos da nossa saúde. Então, por isso, hoje, quando nós viramos para a bandeira, falamos, cantamos o hino, é porque representamos esse item que foi nos deixado. Declararei, como poesia, letra do Deliriano Figueiredo Pinto, Tubiano Capricho. Engano, soltar o corpo franzino em que evitei meu destino para me
para com este marido, este capricho do piano. Chego e bom dia, senhores. Claro que já é meio covarde. Me respondem: boa tarde, dormiu nas palhas paisano. Tarde esse, trago um moçado. A fonte que desigual a sorte de um campechano. Vinha o tubiano no laço, como dourado na linha, ligeiro como tainha, como traíra de açude, dando mais pulos e saltos de um conduta na linha. Quando da sorte é mesquinha, não há efeitiço pra ele. Mas se a onda rasgada foi abaixo de oração, e já maniado, enfrenado, foi luta para ele aos troços. Rezei quatro padre nosso, só para sentar o chegou. Tirei a carona e o basto, e quando assim já tinha, o infame se foi pro céu. Voltou, tão bom de goleão, quase perdeu o chapéu. Rezei quatro avanaria, o urbo como volar, traz joelho, olhando para trás, com a cincha no osso do peito, e eu, dejeitando com jeito, por causa do capataz. Depois de bem encilhado, tropeou com o vaso de tampo muito mal intencionado, encolhido e retorvado. Eu vi minha vida pequena, corri os olhos da chilena, olhei pra tala do mango. Olha, vamos moçada! Eu peguei a moto, montei certinho de filho no basto. E já o bicho se vinha andando adiantito como pachá de arrasto. Mas chumo naquela toada, nessa dança desgranida, em que o dólar escavida só pronta na patapada. Depois, de focinho baixo, garou a ladeira descida, na fúria despavorida de um touro no posto abaixo. Encomendei com o senhor, também para a Virgem Maria, nem sei como resistir assim, brandido de amor, e sem amadrinhador, aquele estrançante tremendo, que fui solito, vivendo, mas triste. Rodou, e ficou rodando, quebrado, é o fim do capricho. E eu, paradito, e continuo a pensar desta maneira. Por ti, a mais linda trigueira, ginetei a vida inteira no longo do meu destino. Muito obrigado. Cantarei como música. Uma música do autor da minha terra, uma música de José Cláudio Machado, Chasque da Dominhosa. Eu chasque não tem porém, eu vou achar larga.
Convido quem aprenda para dançarmos com mudança tradicional, tatu com volta no meio, e com mudança de salão, a valsa. Trabalho para que hoje eu esteja aqui fazendo